Olá, minha família, essa é mais uma matéria muito, muito importante. Vamos falar de um rapper que se tornou viral na internet. Ele é Lil Wayne, Lil Wayne de Mons. Vamos sentir um pouco da música dele. Verdade. Chegou a minha vez de curtir. Chegou a minha vez de bater. Chegou a minha vez de brilhar. Lil Wayne é de Nampula, vive em Moçambique e tornou-se viral durante esse ano na internet. Já tem muitos seguidores. Por dia ele pode lançar 4 músicas e 4 videoclipes na internet. Ele é o único Lil Wayne de Mons com mais seguidores. Pessoal, o mesmo diz que já tem nome em várias partes do mundo, como em todas as províncias de Maputo, ou melhor, de Moçambique, em todas as províncias de Moçambique, e também em Luanda, Portugal, e nos demais países. O Lil Wayne de Mons diz que já tem muito, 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 muitas visualizações nessa região. Lil Wayne já tem vários videoclipes no YouTube, já tem muitas visualizações e está sendo o músico mais destacado na sua região, Nampula. Na